E aí, galerinha que me segue no YouTube. Galerinha, já um negócio pra vocês aí, galerinha, ó, tem aqui pra vocês podem ver esses fones aqui, ó. Esses fones aqui, galerinha, é da marca JBL. Esses fones aqui, ó, da marca JBL. Esses fones aqui, ó, eu tinha comprado eles faz muito tempo que eu tinha comprado eles. Aí eu comprei eles caros, no tempo que eu comprei. Aí vendi um pouco mais barato, um homem ali. Vendi 10 contos por dois. Eles estavam desse jeito aqui. Aí, quando foi hoje, ele pegou e me chamou. Eu fui lá na casa dele, aí ele me deu o dado. Me deu pra eu, tá bom então. Aí eu tinha dito, vamos lá, que quando eu pegasse uns peixes.